Esse é o moço do rodo? Sim. Será que o senhor poderia comparecer ali na nossa igreja para ouvir a palavra de Deus? Larga essa vida de ficar assassinando os outros com rodo. Ali a nossa igreja fica logo ali, ó. Eu vou pensar. Tá bom, pensa lá. Deus abençoe, viu? Vou pensar. Salvador! Aleluia!